Just for a minute, I need some privacy. Headset off and stretch your neck out. Down the rocks to our head's safe house. Falei C4 e passou. Vamos dar espaço. É, eu falei pra ele. É, a nave ali. Ah, eu tô vindo, eu vou ficar aqui. Pode. Olha, cara, todo mundo levou sem NY. Bem,
Ah, onde, Rafael? Meu Deus. Pois é, cara. Vamos lá, Rafael.